ir no YouTube e tem que ser no Chrome. YouTube aqui. Você vai entrar aqui. Não é no app. Não é no app. Aqui, Chrome. Galera, não dá. Já que não deu, fecha o YouTube. Ai, meu Deus. Ó, vocês vão entrar no Chrome, pesquisem por YouTube. Vou clicar nesses 3 pontinhos aqui que eu vou mostrar pra vocês. Esses 3 pontinhos aqui. Vocês clicam. E vocês vão clicar nesse botão daqui. Clicam. Visualizar o site. Vocês vão entrar aqui. Ah não, galera, não deu. Gente, não dá. Vocês vão ter que ver aqui no TikTok. Na verdade, no YouTube, vocês vão. E vocês vão pesquisar por isso que eu vou fazer agora. Esse aqui, ó. Daí vocês vão na descrição. Se tiver no PC, dá. Eu não sei se dá no PC, mas eu acho que dá. Não deu? Vocês vão ver aqui no TikTok. Pesquisar por Subway Surfers do Eurofax. Esse aqui. Sub-zero, acho que eu vou congelar. Eu pego minhas coisas, mano, eu quero ir. Todo lugar, faço umas magia rara, além eu vou farmar o brilho da minha corrente, parecendo uma star. Elimino o Brooks com a minha Dark Spell. Quero com a Shaori gata, vou levar ela pro céu. Dentro do meu quarto, assistindo Zé de Bell, eu trago ela aqui. Agora aqui, ó. Vocês vão clicar. Ah, mas não é o YouTube. É sim, gente. Vou entrar na descrição. Agora que vocês já fizeram, vou entrar no Chrome de novo. Vou criar uma nova guia.
vocês vão entrar. Vocês vão clicar aqui. Eu não vou clicar porque eu já tenho. É só baixar. Daí vocês vão vir aqui, detalhes. Ó. Daí vocês clicam aqui. Depois você vai cancelar ou instalar. Vocês vão clicar em instalar. Então você clica em abrir. E depois tá pronto. Falou, galera. Galera, ó, uma aviso muito importante. Se eu não ganhar muitas views, eu vou parar com o canal.